você é fã da banda sueca ABBA, com certeza já conferiu o musical Mamma Mia, lançado em 2008, não é mesmo? Agora, 10 anos depois, essa turma tá de volta em Mamma Mia, Lá Vamos Nós, de novo. E você vai conferir tudo o que rolou nos bastidores dessa produção agora, no Cine Clube da Semana, que está começando, meu filho. Após descobrir que está grávida, Sophie busca inspiração para a maternidade no passado da mãe. A partir daí, a trama nos traz a história de Donna nos anos 70, período em que viveu muitas aventuras com seu grupo musical e relacionamentos intensos com três homens que seriam os possíveis pais de Sophie. Dessa vez, quem assumiu o roteiro e a direção da trama foi o inglês Al Parker, roteirista de O Exótico Hotel Marigold 1 e 2. Mas Parker só soube que iria dirigir a trama após terminar de escrever o roteiro. Inclusive, ele brincou que se soubesse antes, não teria escrito algumas sequências um tanto quanto trabalhosas. It was a challenging film to write, try and give everyone their due, try and give everyone their part, but you know, that challenge is the thrill. If you can pull that off, that's exciting. I mean, I tried to view it as a gift. I had these 16 extraordinary actors and I just the struggle is trying to give them enough to do, but they were all so great, they all mucked in, they all came in on days where they weren't working, watched everybody else, so we just had a hoot. Grandes nomes que compunham o núcleo principal do filme original, como Meryl Streep, Colin Firth e Amanda Seyfried, estão de volta na continuação. Meryl Streep nem acreditava que o filme teria uma sequência, mas quando leu o roteiro ficou sem palavras e fez questão de participar da produção. Well, it just has an indescribable joy in it and fun, just pure fun. I don't think its aim is to do anything but make people happy. Quem também ficou muito empolgado com a sequência foi a atriz Amanda Seyfried, que interpreta a protagonista Sophie. I've been waiting 10 years for this in a subconscious way and all of a sudden it was just thrown on my lap and it was overwhelming. O roteiro original é complementado por um novo núcleo que representa os mesmos personagens, porém mais jovens. A escolhida para dar vida à versão jovem de Donna, que é interpretada por Meryl Streep na versão original, foi a inglesa Lily James, que fez Cinderela. Quando soube que havia sido selecionada para o papel, a atriz ficou muito empolgada, mas também um pouco assustada. Afinal, não deve ser tarefa fácil dar vida à mesma personagem que Meryl Streep, não é mesmo? Donna is a character so beloved and Meryl Streep is the best actress of all time. So I was a bit daunted by the thought of playing her, but I also couldn't be more excited. E o elenco não teve moleza não. Para se preparar para o musical, os atores passaram por dois intensos meses de treinamentos e ensaios. Muitos deles precisaram fazer aulas de canto e de dança para dar conta das coreografias. Ambos os filmes contaram com a participação especial da banda sueca ABBA, Benny Andersson e Björn Ulvaeus. Que nome difícil esse, né? Integram o elenco do primeiro filme e Andersson aparece novamente no segundo. E não foi só atuando e cantando que a banda participou da produção, não. Os dois membros participaram de todo o processo criativo do filme. Isso mesmo. E na hora de definir o repertório, eles optaram por músicas menos conhecidas da banda, ao invés dos grandes sucessos. Inclusive, o grupo chegou a modificar algumas versões e letras para adaptar a história do filme. Oh my God. Mas o diretor fez questão de usar o single sucesso Fernando no longa. Como não tinha nenhuma cena que se encaixava com essa canção, ele resolveu criar um personagem especialmente para conseguir usá-la. O personagem foi Fernando Cienfuegos, interpretado por ninguém menos que Andy Garcia. Outra participação pra lá de especial em Mamma Mia 2 foi a da cantora Cher. A atriz já havia sido convidada para interpretar Tânia no primeiro filme e acabou recusando por indisponibilidade de agenda. Mas dessa vez, ela não teve como escapar. O Parker escreveu o papel da avó de Sophie especialmente para ela. It takes you up and down and up and down and you're crying and you're laughing and you know, and you're dancing and everyone's, you know, the young kids are being one way and the old people are being another way and yet everyone is so fabulous. Foram muitos anos de espera para rever essa turma, não é mesmo? Então, chega de perder tempo, meu filho. Chama toda a família e bora se aventurar e se emocionar com Mamma Mia. Lá vamos nós de novo.